O casal amoroso. Graças a Deus que ele não quer ir comigo. Tu vendo aqui só? Sai, Luan, na filmagem. Luan, dá um tchau pra filmagem, Luan. Deixa esse tabaréu. Peraí, esse momento é emocionante. Vai pra lá pra sair na filmagem. Gente, estamos aqui diretamente da Cavalgada pra vocês verem isso aqui, ó. Essa criança, isso aqui que está acontecendo agora pra você ver, ó. Os dois. Jacinha E Dante. Direto na água do Rio Tietê. Eu quero sair agora, Estamos aqui na Cavalgada de Calcinônia, que eu não sei onde é que fica. Temos aqui Jaciane e Dante no encontro amoroso. Era pra ser o encontro casal. Só que quando eu fui andar de cavalo, olha o filme! Vocês estão vendo o que é isso aqui? Um encontro amoroso. De cavalos e Jaciane. Toda? Pra encerrar a filmagem. Sai daqui, cabro, sai! Eu vou me mijar. Eu tô me mijando.